Mas a vida só vence assim. As pessoas esperam que eu, sendo travesti, seja onde? Na rua. E eu estou, mas trabalhando. Muito, muito obrigada. Do fundo do meu coração, continue ajudando e contribuindo a minha arte. Além da minha, existem travesti na política, existem travesti professora, existe vereadora, existe muitas travestis fazendo história. Uou! Que por mais que as pessoas não queiram a gente estando aqui,